A internet é uma grande conquista moderna. Infelizmente, uma corrente do mal tem usado a rede para espalhar anonimamente mentiras contra Dilma. Não acredite neles. Dilma é uma mulher honesta, que respeita a vida e as religiões. Se você receber algo assim, acesse www.dilma13.com.br, clique aqui e reenvie uma mensagem de amor para quem lhe mandou a mentira. Assim, ele vai poder entrar na corrente do bem.